Olá, eu sou o Arthur Gama e hoje aqui mais um vídeo para vocês. E bom, pessoal, basicamente, no vídeo de hoje, pessoal, estamos aqui para gravar um vídeo de GTA V. Mas bom, pessoal, neste vídeo, pessoal, em vez de ser historinhas e essas coisas assim, tipo vida de rica, em vez de ser essas histórias assim, trabalhando, não sei o quê, hoje estamos aqui para fazer uma missão bem fácil, para vos ensinar a fazer uma missão bem fácil que vocês podem fazer. Uma missão que parece difícil, mas que é fácil. No final das contas, ok, pessoal? E que dá 25 mil de dinheiro. Vocês estão a ver que eu estou com 2 milhões, mano. 2 milhões 122 mil, né? Então, pessoal, somem lá 2 milhões 122 mil com mais 25 mil. Dá 2 milhões 147 mil. Exatamente, pessoal. Então, yeah, eu vou receber 25 mil com esta missão, tá, pessoal? E esta missão é muito simples, pessoal, a sério, mano, é muito simples e dá-te logo 25 mil paus. Mas antes de vos ensinar a fazer a missão, pessoal, vocês já têm de deixar o vosso toquezão, subscreverem aqui no canal se não são inscritos e ativarem o sininho das notificações para receberem todos os vídeos novos. E é isso, bora lá começar. Bora. Primeira coisa que vocês vão fazer antes de começarem a missão, vocês vão ter que registar como chefe ou como magnata. Eu cá registro-me como magnata. Segurança, registar, organização. Ok, acabei de me registar como magnata, pessoal. Agora vocês fazem o quê? Agora vocês fazem o quê? Vocês, bom, aqui eu não vou utilizar nenhum veículo da minha garagem. Vocês podem utilizar os veículos da vossa garagem, mas não utilizem porque depois vocês vão os abandonar no meio da rua, tá-se? Ok, pessoal. E esta missão, pessoal, vocês conseguem fazer em sessão privada. Por isso é que esta sessão é por isso que esta não, é por isso que esta missão é uma missão muito boa para vocês fazerem, porque ninguém vos vai incomodar, pessoal. É um bocadinho difícil. Ok, a primeira coisa, vocês vêm aqui, veículos de magnata. Eu cá vou pedir uma moto super rápida chamada Sanchez e é de graça. Estão a ver que eu não perdi dinheiro quando chamei. Ok, pessoal, agora vamos aqui. Agora sim, é que é a parte da missão. Vocês vêm aqui, trabalhos de magnata. E a missão qual é? É o turista. Vocês carregam em turista, carregam em iniciar e agora vocês fazem o quê? No turista, o que é que vocês têm de fazer? Hackear telemóveis e depois irem buscar pacotes, né? Ok, aqui eu tenho de descobrir a letra. Tenho de passar pela letra. Ups. Espera. Ó, pessoal, eu aqui vou ter de passar por cima das letras vermelhas até fazer uma palavra. Ok. E agora, pessoal, vão indicar um pacote. Eu agora tenho de ir buscar esse pacote. Então, pessoal, é só isso. A missão é bem simplesinha, pessoal. E dá-vos logo 25 mil. Mas são três pacotes que nós temos de ir buscar. Não é só este. Já hackeei um telemóvel. Agora, depois de eu ir buscar este pacote, vou ter de hackear mais um telemóvel com a aplicação turista. Porque não fizeram um pacote a 6 km de distância, mano. Também não podiam deixar eu mais perto. E eu quase não olho para o GPS, mano. Mas esta vez eu tenho de olhar. Porque, já, pessoal. É que esta missão só tens 13 minutos para fazer. Não, acho que é 15 minutos que tu podes fazer nesta missão. Eu também não tenho tempo. Mas eu acho que é 15 minutos que tu tens para fazer a missão, pessoal. Como vocês estão a ver, é bem simplesinha de fazer esta missão. E eu pedi esta moto porque esta moto é rápida, pessoal. É uma moto de motocross também. Por isso ela é mais fácil para andar na areia. Ela sobe bem escadas. Eu pedi esta moto mesmo por causa disso, pessoal. Mas, pessoal, de noite também não é muito fixe de estar a conduzir, mano. Eu gosto mais de conduzir de dia. Eu gosto mais de fazer as missões literalmente de dia, mano. É mais prático. E não está assim tanto escuro. Já é menos risco de bater, pessoal. Mas já. Agora, pessoal, quando eu chegar ao destino, vocês. Ai, eu pedi pelo caminho. Os caminhos são todos iguais.
Quando eu chegar ao destino pessoal, vocês vão ver o que é que vocês têm de fazer. Por caso vocês nunca tenham feito esta missão, pessoal, que é uma missão super boa e que eu vos aconselho. Caso vocês nunca tenham feito esta. É este o problema, mano. É que está de noite e eu depois não sei. E eu depois não sei quem é que. O que é que se vai. Se eu estou a passar por terra ou se eu estou a passar por estrada. E a minha moto arriscou-se. Mas eu estou-me a lixar para a moto. Que horas são? GTA. E aí, são 4 da manhã. É, já vai começar a amanhecer quando forem. Quando serem. Cinco, quando começar às 5 horas da manhã já vai começar a ficar mais de dia. 5 ou 6 horas da manhã já vai começar a ficar mais de dia. Estamos a 6 a 2 km da terra, depois não, depois. Mano, vocês devem achar que esta missão é difícil, mas mano, está a ser bem fácil. Só agora, pessoal, há uma parte muito difícil de hackear os telemóveis, pessoal. Vocês, na parte mais difícil de hackear os telemóveis é um hackeio que é de números, pessoal. Exatamente, pessoal, é um hackeio de números. Então, pessoal, é mais complicado. Mas nós damos a volta, pessoal, e eu ensino-vos. Porque eu acho que vocês clicaram neste vídeo, se jogam GTA, acho que vocês clicaram neste vídeo para saberem como é que se hackeia o segundo ou terceiro telemóvel, pessoal. Vocês já vão entender o porquê. Porque o segundo ou terceiro telemóvel, mano, é o quê? Basicamente, tu tens de num montão de números, tu tens de descobrir o certo número. Qual é o número certo? Vocês não estão a perceber, mas eu já vos explico, pessoal. Ok, já estamos a chegar ao pacote. Esperem lá, pessoal, já estamos a chegar ao pacote. Pessoal, se vocês só apanharem também dois pacotes, pessoal, vocês recebem dinheiro à mesma, recebem tipo uns 15 mil. Não recebem 25 mil, mas recebem 15 mil. Agora a segunda parte, pessoal. Achar o pacote. Exatamente. Ups, bati no carro. Mas aqui achar o pacote é fácil. Tipo, ó, já achei o pacote. O pacote são estas malinhas aqui, pessoal, como vocês estão a ver. Pronto. Agora tenho de hackear o próximo pacote. Aqui, pessoal, vocês têm de acertar com as barrinhas na linha, pessoal. Exatamente. Aqui você. Ups. E quando vocês erram, pessoal, as barras saem do sítio. Mas eu já estou para usar nisto. Quer dizer, isto também é complicado, pessoal. Se vocês quiserem fazer à pressa, vocês vão errar tudo. Como vocês estão a ver, eu estou a errar tudo, né? Ah, mano, mas eu também já me estou a fartar de errar. Oh, boy! Isto é difícil, pessoal. Não pensem que é fácil. Ok, aqui é. 1 km de distância, segundo pacote. Bora lá, pessoal. O segundo pacote está a 1 km de distância para nós irmos buscar. Pessoal, agora vocês estão a ver o último pacote, né? Eu vou ter de hackear também o último telemóvel. E é o último telemóvel que vocês entraram no vídeo para ver, pessoal. Porque este é o mais complicado de todos, mano. Exatamente, pessoal. O último é o mais complicado. Exatamente, pessoal. E se vocês duvidam, vocês já vão ver. Para uns, não é assim tão complicado. Mas para a maioria é mesmo ultra mega complicado. Deixa passar! É, mano, deixa passar, meu! Puto, deixa passar, não me faz, caramba! Olha-me esse cagado, vou fechar-me. Mano, eu quando dava-lhe logo era um tiro na fuça, mano, é o que era. Oh, boy, não estou a cortar isto, não sei os caminhos, eu não sei os caminhos. Ok, pessoal, agora que eu já apanhei o segundo pacote, pessoal. Agora sim é que vem a parte mais complicada, pessoal. Eu nem apanhei o pacote, mas vou apanhar agora. Ok, apanhar. Pessoal, agora sim é que vem a parte mais complicada. A parte de hackear o terceiro telemóvel. Como vocês estão a ver, o que é que nós vamos fazer aqui? Vocês têm de procurar pelo 13 e pelo 4. Ou seja, o 4 vai estar na última barra e o 13 na outra, tá, pessoal? Quando vocês virem 13 ou 4. Vocês apertam X, tá? 13. Não, 4, 13. 4, 13. 4. 4, 13. 4, 13. 4, 3. Ah, não, este não é 4. Não, este é 483. 4.
4, 3, 4, 3, 4, 3. É isto que é a dificuldade, pessoal. Estão a ver? 4, 13. 4, 4, 3, 4, 3, 4, 13. Mano, onde é que está? Olha, mano, vamos desistir deste número. Espera. Ah! Olha, mano! Eu acertei bem aleatório! Ei, boy! Mano, não, eu estou a falar a sério, mano. Eu acertei bem aleatório, mano. Tipo, não era para... Mano, eu queria desistir do número, mas carreguei no X, mano. E acertei bem aleatório. Ai, mano, a sério, mano. Eu sou tão pro no GTA, mano. Nem brinca. Ok, pessoal, agora que vocês já têm aqui a daquele último telemóvel, vocês vão buscar o último pacote. Bora lá ali buscar o último pacote. Que horas são? 6 da manhã. Estão a ver, pessoal? Eu disse-vos que às 6 horas da manhã aqui no GTA já era dia. Mano, só tenho 6 minutos para ir a 4 km. Boy, pega a moto. Não sejas tão lento, mas pega a moto. É, afinal, não é 4 km, é 3 km. Mas não sei qual é muita diferença. Pessoal, eu em breve vou-vos ensinar mais uma missão de GTA que vocês podem fazer, que também dá-vos 25 mil e é mais fácil, mas esta aí não podem estar em sessão privada. Essa depois, a outra missão que eu vou-vos mostrar, não podem estar em sessão privada, tem que ser uma sessão pública. Mas se vocês quiserem fazer o turista, que é esta que eu estou a fazer agora, pode ser em sessões privadas, pessoal, não faz mal, sessões sem ninguém. Claro, mas tem de ser sessões privadas, mas com amigos. Os vossos amigos também podem entrar na sessão. Se for, tipo, literalmente, sessão privada, nem os teus amigos podem entrar na sessão, assim já não dá para mim para fazer, pessoal. Tem de ser sessão pública, para fazer o turista, ou sessão privada com amigos. Só isso. Se for, tipo, sessão solo, já não conseguem. Ok, pessoal, e já chegámos ao último pacotezinho. Ok, pessoal, vou fazer aqui as honras de ir buscar o último pacote. Pronto, já fui buscar o último pacote. Olhem, pessoal, já ganhei 25 mil, como vocês estão a ver. Pessoal, estão a ver? Vocês, tipo, ganham 25 mil na boa, mano. Tipo, na boa, a fazer estas missõezinhas de chachá. Mas, já. Mas, vamos lá, este foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado de terem visto. Deixem já a vossa reação. Subscrevam aqui no canal se não são inscritos e ativem o sininho das notificações para receberem todos os vídeos novos, pessoal. E pronto, é isso. Tchau. Fui. Tchau, pessoal.